A fogueira de São João não é apenas para aquecer as pessoas do frio. A tradição que acontece no nosso inverno tem outros significados. O fogo seria uma forma de afastar os maus espíritos das plantações. Saltar suas chamas seria um símbolo de coragem e bravura. Há também quem defenda que o fogo é uma representação do nascimento de São João Batista. Aqui em Campina Grande, na Paraíba, tem essa imensa representação no Parque do Povo. Curtiu o vídeo? Então não deixe de compartilhar, que aqui é feito o Tá Na História com muito esforço, com bom barulho ao fundo, mas com carinho imenso para ti. Então, valeu!